Bom dia, Odinzado aqui. Bom, nesse vídeo vamos dar continuidade à série de melhores artefatos, talentos, né, e habilidades para upar ali dos personagens, né? A gente fez de Hydron, agora vamos fazer de Elétrico, né? Vamos falar desses personagens que estão aqui na tela para nós. Lembrando que esse conjunto aqui em cima vocês não vão ver ele tanto no vídeo assim. Na verdade, vocês não vão ver ele no vídeo, porque ele não é tão bom, tá? Ele aumenta 35% de dano elétrico, mas o bicho tem que estar afetado por elétrico, né? Ultimamente, quando a gente tá usando Electro, a gente usa com Dendro, e é muito raro o Dendro deixar você manter o elétrico ali. Você vai manter, sei lá, 50% do tempo, 30% do tempo elétrico na cabeça do bicho, né? A Narida vai bater o E dela ali toda hora, vai tirar aquele elétrico, né? Você mal tem, você tem um pouco de dificuldade para aplicar sombra verde no elétrico quando você tá com Dendro. Né? Existe um jeito sim de fazer, mas é um jeito muito complicado e não vale a pena, sinceramente. Usando dois trovões, você já tem metade da eficiência desse set. Aí você pode usar dois Glad ali, com 18% de ataque, vai estar bem perto também. Então não vale tanto a pena esse conjunto aqui. Eu não vou recomendar ele tanto no vídeo, ele é muito específico, ele é muito difícil de ativar. E mesmo se ativar, ainda vai estar, sei lá, 50% do tempo. Não vai valer a pena, cara. Não vai muito valer a pena, tá? Então a gente não vai ver ele tanto aqui nesse vídeo. Antigamente era mais fácil de utilizá-lo, mas não acho que vale a pena. E as armas, né, vai estar, tem vídeos aí já no YouTube sobre cada arma. Espadão vai estar lá, Beidou, os melhores espadão para Beidou, né? É, arco vai estar lá com o Jossara, né? Lança vai estar lá, Raiden, catalisador vai estar lá, Yaimiko. Vai estar tudo aí na descrição, na tier list de armas, né? Melhores armas para determinados bonecos, então não vamos encaixar aqui nesse vídeo. Bom, e bora lá, né? Começando por Beidou, velho. Vamos começar pela Beidou aí, vamos em ordem alfabética. Beidou. Os melhores status de artefatos para Beidou é ampulheta de recarga. Muito raramente você vai usar outra coisa, né? Você vai poder usar ataque, às vezes, num time com uma ficha ou C6. É, se ela tiver com uma arma de recarga, não sei, uma Favonius. Mas é muito raro. Normalmente é ampulheta de recarga. É importante ela lutar toda a rotação. Cálice elétrico. Chapéu de taxa ou dano crítico, né? Pra você conseguir equilibrar ali sua taxa e seu dano crítico. Melhor artefato pra ela, selo da insulação. 4 peças de selo da insulação disparado. Outros artefatos que podem ser cogitados, 4 trovão furioso ou 2 peças avulsas, né? De dano elétrico. No caso, 2 trovão, 2 gladiadores, né? Ataque porcentagem, antigo ritual real e recarga. Também temos 4 sonhos dourados. É umas builds mais específicas, né? Não cabe tanto aqui no na melhor build pra ela, tá? A melhor build pra ela normalmente é selo, é o que você vai optar, é o que você vai usar na maioria das situações. Talentos dela, não precisa upar o ataque normal. Habilidade elemental que eu coloquei no 8, mas pode ser no 9, né? Se tiver constelação, vai estar level 12 ali. O burst dela eu coloquei level 9, mas pode estar coroado se você gosta da personagem, tá? É, o burst dela é muito forte, tá? A partir da constelação 2 aqui, você consegue um ótimo scaling, né? No ultimate dela. Tá? As melhores constelações dela é a 2, né? A 2 ela já fica excepcional. A 4 e a 6. A 4 não, né? Aqui é a 5, no caso. A 4 é uma bosta. A 5, que vai aumentar o ult dela. E a 6, que vai tirar resistência elétrica, tá? Essas são as melhores constelações da Beidou. E é isso, né? Bora pro próximo personagem. Sino. É, os melhores status de artefatos pro Sino é ampulheta de proficiência. Muito raramente vai poder ser ataque, só ampulheta de ataque tem que estar com substatus muito bom e a sua de proficiência muito ruim para isso acontecer. Proficiência não vai aumentar só diretamente o dano dele ali no agravar, né? Vai aumentar também o dano de Hyper Bloom que ele vai fazer, né? Vai aumentar as reações ali. Então é muito importante a ampulheta de proficiência, cálice, electro e chapéu de taxa ou dano crítico, tá? Tier S, eu coloquei Sonhos Dourados e Trovão Furioso aqui, mas lembrando que Trovão Furioso é muito difícil de usar. Ele diminui o requerimento de energia do seu sino, mas é muito difícil de usar. Se você apertar o E dele em momentos errados, você vai perder a passiva dele. Perder a passiva dele, você perde muito dano. Sonhos Dourados é muito mais fácil de utilizar e tem uma boa sinergia com a arma dele, né? A arma dele escala ali com a proficiência também, transformando em ataque pra ele. Sonhos Dourados é bem interessante. Trovão Furioso é muito bom, muito forte, mas é muito difícil de usar, tá? Tá aqui, os dois no Tier S. No Tier A eu coloquei 2 peças Electras ou 2 proficiências avulsas, né? Você pode usar, sei lá, 2 sonhos e 2 andarilhos, né? 2 trupes. Pode usar 2 sonhos e 2 trovão. Tá aqui, né? Você pode usar. Às vezes você tem um substatus muito acima do normal. Vale a pena usar.
4 Gladiador é uma escolha. 4 Flor do Paraíso não mexe tanto no agravar, mas mexe no Hyper Bloom, né? Aumenta relevantemente o dano do Hyper Bloom ali. São outras opções que você pode usar no sino. Talento dele, não precisa upar ataque normal. Apesar dele dar ataque normal, o scaling do ataque normal dele é do Burst, não é do ataque normal dele, então não precisa upar. Você upa a habilidade elemental dele e o Burst dele, né? O Elemental Burst dele. Com relação à constelação, não precisa pegar nada, né? Não tem nada muito incrível que vai subir estupidamente o DPS dele. A C1 e a C2 dele são bem legais, vale a pena citar aqui. Mas, né, de constelação curta, assim, né? Sem ser considerar C6. Mas não tem nada muito incrível como se fosse uma C2 da Raiden ou C2 da Nahida, tá? Esses são o Sino. Bora pro próximo. Pegamos um boneco não muito utilizado. Dori Guarana. Dori é o melhor. Coloquei 3 builds aqui pra Dori. Hyper Bloom, build de cura e build de agravar. Normalmente, Hyper Bloom, eu coloquei uma estrelinha, é a melhor build pra ela. É normalmente o que você vai querer usar quando você tiver uma Dori, tá? É Hyper Bloom mesmo. Cura e agravar é muito raro de você usar, até porque você consegue curar em qualquer build aqui, você não precisa de uma build dedicada para cura, assim. Ampulheta normalmente vai ser proficiência, cálice proficiência, chapéu de prof. Mas, porém, contudo, entretanto, todavia, no entanto, é bom você lutar sempre com a Dori, né? Então, às vezes, a ampulheta pode ser recarga, né? Ou você põe 2 elétrico, põe uma Fischl ali, abastecendo a Dori e tal, pra lutar o tempo todo, aí você já consegue colocar ela prof, explodindo as sementinhas. Fica legalzinho. Se você for optar por ela de cura, você só quer cura, tá? Sei lá, num time de Eula, você não vai fazer reação. Você só quer curar e ativar ali a reação elétrica e cryo pra Eula. Pode ser uma ampulheta de recarga, tá? Talvez seja melhor que vida, cálice de vida e um chapéu de vida ou bônus de cura aí. No Aggravate, o Aggravate é diferente. Você não adianta pôr cálice e chapéu de prof ali, não vai aumentar o tanto assim seu dano. Normalmente é uma ampulheta de recarga ou prof, um cálice elétrico e um chapéu de taxa ou dano crítico. Mas não é tão bom assim essas builds, tá? É melhor o Hyper Bloom mesmo. Conjuntos, coloquei Trovão Furioso. Por que Trovão Furioso? Porque você vai resetar o E dela toda hora. Resetando o E dela toda hora, você tem mais recarga pra ela. Mais recarga pra ela, você consegue ultar o tempo todo. E você usando o E dela o tempo todo, você consegue ativar a C6 dela. Ah, o dia não tem C6. Tá, eu também não tenho. Eu mal tenho o Dori, né? Mas um dia, se você tiver, você vai estar vendo esse guia, né? Trovão Furioso ali vai fazer o C6 dela ativar toda hora. Você pegar elétrico, infusão no hit normal dela pra ficar ativando os Hyper Bloom nos tapinhas, né? Flor do Paraíso e Sonhos Dourados, né? São muito bons aqui pra Hyper Bloom. Sonhos Dourados é melhor pra Gravate, mas também serve bem pro Hyper Bloom. Perde só um pouquinho pro Flor do Paraíso, tá? Trovão Furioso também aumenta o dano do Hyper Bloom, do Gravate. Umas opções um pouco piores aqui. 4 Antigo Ritual Real. Normalmente você vai usar isso na build de cura dela, né? Pra aumentar ali o dano da Eula, por exemplo, ou de outro boneco que você está usando. Memórias da Floresta é um pouquinho mais específico também, né? Pra tirar a resistência dos bichos. Às vezes você quer fazer sua Nahida mais de dano, você não quer usar Memórias da Floresta na Nahida, você usa Memórias da Floresta na Dori, usa um 7 de dano ali na Nahida, por exemplo. Instrutor também é muito específico, às vezes é um time de Rutal, né? Você vai pra Aquadori por último, ativa o instrutor, troca pra Rutal, 120 de prof ali na Rutal, batendo nos bichos, fazendo Vaporize. E conjunto de 2 peças de proficiência avulso aqui pra procar o Hyper Bloom, também tá aqui no tirar, tá? Os talentos dela, ataque normal, não precisa upar. Às vezes na C6 você vai dar uns tapas ali, mas é muito pouco relevante. Se quiser pôr no 6 pra não perder muito recurso. O E dela, você pode até spamar muito com o Trovão Furioso, mas ela não dá tanto dano assim, né? E talvez você possa querer upar até o 6 ou até o 8, se você quiser assim, né? Já que você vai conseguir spamar bastante. Mas ela não dá tanto dano assim. Mesmo na agravar, você vai dar mais dano baseado no seu dano elétrico, na sua taxa de dano crítico, né? O agravar, ele aumenta um número fixo de dano. Ele aumenta 8 mil, por exemplo, ali da Dori. Vai aumentar 8 mil da Dori, vai aumentar 8 mil da Yamiko. Não importa se você dá 10 mil de dano na habilidade elemental ou se você dá 20 mil de dano na habilidade elemental. Vai aumentar pra 18, vai aumentar pra 28, consequentemente. O Burst você vai upar mais, é o que vai conseguir abastecer a equipe e tal. Melhores constelações dela... A2, A4 e A6. A1 delas, constelação 1 dela, ajuda ela a pegar um ICD melhor ali na bolinha dela, mas não é tão relevante assim. 2, 4 e 6 são as melhores, né? Você vai querer provavelmente A6 pra explodir toda hora o Hyper Bloom, pra ela ficar um pouquinho mais usada, esse boneco que é tão pouco utilizado. E ainda assim, provavelmente ela vai ser pior do que a Cookie, tá? Mas fica aí as sugestões aí da Dori. Bora pro próximo. Fischl, M, a princesa dos pecados, mano. Fischl, ampulheta, normalmente dela vai ser ataque, tá? Pode ser prof, pode, mas normalmente vai ser ataque ou proficiência, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. Normalmente ataque, tá, ampulheta?
Os melhores conjuntos, né, de artefatos pra ela. Cara, normalmente o melhor conjunto de artefato pra ela é o que você tem melhor substatus. A ficha é basicamente o melhor substatus possível que você conseguir alcançar, tá? Você pode ter 4 Trovão Furioso, 4 Sonhos Dourados, ou 2 peças avulsas de ataque porcentagem, dano elétrico ou proficiência, se você tiver bons substatus. Né? Se você tiver mais, o seu melhor conjunto ali tem 10 de taxa, 20 de dano crítico, às vezes tem um ataque porcentagem. O que você conseguir de melhor substatus você coloca na ficha, é o que normalmente vale mais a pena nela. Tá? O talento dela, ataque normal, não precisa upar. Habilidade elemental é a única coisa que você precisa upar bem mesmo, o osso, né? Tá level 9 aqui, se tiver constelação, vai pro level 12. Você pode até coroar o osso dela se você quiser. O brush dela não precisa upar muito, eu coloquei level 6 aqui. Se quiser upar um level 8 aí, é com você. Melhor constelação dela, constelação 6, tá? Tem constelação que aumenta o level do osso, consequentemente, é boa também. É, a constelação 2 dela não é ruim, mas a constelação 6 dela é o espetacular, né? O que deixa o boneco virar outro aí, cara. Excelente, a ficha é bem direta também. Bora pro próximo. Que linda, cutting. Melhores artefatos pra ela, ampulheta de ataque. Pode ser prof, mas normalmente ampulheta de ataque. Cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. Melhor conjunto pra ela, 4 Trovão Furioso e 4 Sonhos Dourados. Dou um destaque pra 4 Trovão Furioso, normalmente é o que eu prefiro usar na Kekin, tá? Tirar pra ela aqui, né, um pouquinho pior. Você vai priorizar substatus, né, peças avulsas de ataque porcentagem, dano elétrico, né, pode ser 2 Trovão, 2 Glad, né, alguma coisa assim, 2 Reminiscência, 2 Trovão. Ou proficiência aí, que você tiver de melhor substatus, ou 4 Reminiscência Nostálgica, tá? 4 Reminiscência normalmente você vai usar naquele time de Aggravate, um double elétrico, uma ficha C6 ali, que já vai ajudar a abastecer a Kekin, né? E ela vai conseguir ainda assim lutar o tempo todo, dar o E dela, pegar o Reminiscência. Também serve, tá? Usei bastante tempo. Mas normalmente isso aqui é melhor. 4 Trovão aí é um belo destaque pra Kekin. Talento, coloquei 888. Todos os talentos dela têm mais ou menos igualdade em força, tá? A habilidade elemental dela fica legal com 4 Trovão Furioso, você vai spamar bastante. Se você tiver a constelação 1 dela... é bem legal, a constelação dela também pega o Gravate, né? Também pega o Gravar. É muito bacana, né? Coloquei nenhuma constelação aqui, nenhuma merece grande destaque assim. Mas tipo, a constelação dela é legalzinha, porque também pega o Gravar, pega a reação. A constelação dela 2 também é legalzinha, gera uma partícula ali, ajuda a abastecer uma Beidou da vida. Mas não dê nenhum foco em constelação pra Kekin aqui não, ela funciona bem C0 também, tá? Kujousara, melhores status de artefatos, ampulheta de recarga ou ataque. Normalmente é recarga, mas assim, eu costumo usar ataque nela, muitas das vezes eu uso uma Eleja, né, junto com a Raiden ali, ela consegue recarregar o tempo todo, mas você tem que manjar um pouco mais, né, você tem que dar os carregados dela, porque os carregados dela que vai gerar partícula. Normalmente é mais recomendado você usar uma ampulheta de recarga, você não precisa se preocupar com esses carregados. Cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. Melhor conjunto pra ela, selo da insulação, ela dá muito dano, principalmente com Dendro, a Gravate dela dá muito dano na ult, muito dano de verdade. No Tirai eu coloquei um antigo ritual real, bufar o time, sempre legal, muito bom. Ou 2 peças avulsas de elétrico, ataque, ritual, recarga, avulsos aí com melhor substatus. Melhores talentos dela aqui, não precisa upar o ataque normal. Habilidade elemental dela é bom upar, é o buff dela. O ult dela é bom upar porque ela tem um bom dano, tá? Ela tem um bom dano, acredite em mim, ela tem um bom dano. No meu vídeo de Aggravate dá pra vocês conferirem lá, o dano dela é bem relevante sim. A habilidade elemental dela, se você quiser coroar, talvez seja o principal aqui. Depois o burst dela vem em segundo, né? A habilidade elemental dela é o mais interessante. Constelação 2, muito interessante pro E dela deixar um buff no chão pra você conseguir fazer aquelas mecânicas de buffar 3 personagens, dar o E, dar o carregado, pega o E com ela, pega o carregado com outro, dá o ult, pega outro buff. Ela buffa até 3 bonecos simultaneamente ali. Constelação 2 dela é muito interessante. Claro que a constelação 3 e 5 dela, que buffa a habilidade elemental e o burst, também são bons. A constelação 4 dela, que aumenta o burst, também é legal. Mas a C6 dela é incrível aí, né? Sem a C2 é muito difícil jogar com ela, e a C6 é o incrível dela. Então são as duas que eu dei destaque aqui pra Kujousara. Ela vai prestar mais aqui na C6. Ok? Que, assim como Dori, colocamos 3 builds nela, né? Uma build mais de cura, uma de agravar, e a Hyper Bloom, que é a principal, é o que você vai querer usar, né? Você vai querer a Cook level 90, Hyper Bloom, vai aumentar muito o dano da reação dela, é o principal dela, é o que tá bem forte nela, né? Normalmente Hyper Bloom, ampulheta de proficiência, cálice de proficiência, chapéu de proficiência. Se você quiser cura, busca substatus de vida, vida porcentagem, tá? Mas proficiência, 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 excepcional, tá? Uma cookie de cura, às vezes tá ali no time pra
pra Eula, né, pra ativar o supercondutor. Aí pode ser uma ampulheta de vida, um cálice de vida, um chapéu de vida ou bônus de cura. Suave, não é uma build muito boa. O que de agravar, ampulheta de prof, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico, né? Às vezes você tá usando dobo elétrico, você tá usando, sei lá, cookie e Kekin, né? Um Dendro e um Anemo. Aí não tem por que você ter full proficiência, né? Você não tá procurando Hyperbloom nem nada, você só tá procurando Aggravate. Beleza, essa build de agravar vai funcionar. Aí, normalmente, a cookie presta Hyperbloom, tá? A primeira build aqui. Tendo isso em vista, Flor do Paraíso, melhor set pra ela, né? Um Hyperbloom ali. Sonhos Dourados, segundo melhor set pro Hyperbloom, mas é muito bom no agravar ali também. E não sobe tanto, não perde tanto dano assim pro Flor do Paraíso. Mas Flor do Paraíso com certeza é o melhor set, full proficiência ali. Excelente pra Cook, tá? Sonhos Dourados é melhor de farmar ali, né? Já que você farma até Memórias da Floresta junto. Tirar aqui, 4 Memórias da Floresta. Às vezes você quer aumentar o dano da sua Nahida, do seu ratão. Você quer colocar 7 de dano neles. Coloca 4 Memórias da Floresta aqui na Nahida, de full prof mesmo. Também serve bem. 2 conjuntos de proficiência avulso, também serve bem aqui para aumentar o dano do Hyperbloom dela. 4 Trovão Furioso pro Hyperbloom dela também serve bem, principalmente antes da Constelação 2, né? Você traz ela, você ulta ali com ela, dá o E dela, né? Vai diminuir um pouquinho o cooldown do E dela para ficar encaixando mais a rotação mais certinho. Também funciona, full proficiência, aumenta o dano também do Hyperbloom. 4 Millelif, isso aqui é na build de vida porcentagem ali, né? Para buffar a Eula, buffar 20% de ataque. Também serve, né? Antigo Ritual. Um tier mais abaixo ainda, né? Na vida de vida porcentagem ali. Na build de vida porcentagem. Pra buffar 20% de ataque. 4 instrutor. Muito específico. Às vezes uma Rutal pra uma Ioimia. Né? Pra aumentar a proficiência delas ali. Também serve, tá? Talento. Não precisa upar o ataque normal. Upa a habilidade elemental dela. Que é o que vai curar. Eu coloquei level 8. Né? Pode estar level 9. Pode estar level 6. O Burst dela eu não upei. Mas eu coloquei uma estrelinha. Se quiser upar. Pode upar. Né? Dá um daninho ali. Às vezes na build de Aggravate, né? Ok. Melhor constelação dela, constelação 2. A melhor. A melhor. Dura mais tempo, fica melhor o E dela na rotação. Você consegue explodir Hyperbloom por mais tempo. Constelação 2 a melhor. Constelação 4 é muito bom pra Aggravate. Pois você consegue aplicar elétrico melhor no bicho. Você consegue dar sombra verde melhor ali numa build de agravar. Constelação 4 dela é legal. E a C6 dela é muito boa também. Não deixa ela morrer assim. E também dá proficiência pra ela, né? Mas a constelação 2 dela, excelente, excepcional, tá? Cookiezinha, tá muito boa ultimamente. Lisa, um personagem que muitas pessoas gostam, mas quase ninguém usa, né? Não é um personagem tão bom assim, né? Não tem um custo-benefício tão bom quanto da Cookie, por exemplo. Mas vê jogo aí, né? Com a chegada de Dendro, ela vê jogo, tá? Principalmente no Hyperbloom, né? Hyperbloom é uma reação, tipo, muito barata de se fazer, que dá muito dano. Normalmente ela vai ser prof, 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 né? Proficiência, proficiência, proficiência. Pode ter uma ampulheta de recarga, às vezes, se você quiser ultar toda a rotação e tal. Mas não, o mais indicado é proficiência, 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 tá? A Lisa na gravar é uma ampulheta de recarga ou proficiência também. Cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico, tá? E pra Burst, né? Pra ult, fazer aquela velha Lisa antiga antes de Dendro. Pré-Dendro. Normalmente você usa uma ampulheta de recarga, tá? Pode ser ataque, às vezes, uma ficha já abastecendo ela. Um cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. Flor do Paraíso, melhor pra Hyperbloom, aumenta mais o dano. 4 Sonhos Dourados serve pra Hyperbloom e pra Aggravate, né? Perde um pouco de dano aqui no Hyperbloom, mas é bem pouco. Vale bastante a pena farmar, principalmente lá no 7 Memórias da Floresta. São os melhores conjuntos pra Lisa. 2 conjuntos de proficiência avulso ou 4 Trovão Furioso, né? Pra Hyperbloom, agravar aqui, tá aqui no Tierar. 4 Antigo Ritual Real pro Burst dela. Né? Ou 4 Silo da Insulação por Burst, né? Pra aquela Lisa mais voltada pra Burst. Às vezes, né? Tá num time físico aí. Ela é o elétrico do time físico. Você só quer lutar com ela. Tudo bem. Usar o debuff dela de defesa, né? E 2 conjuntos avulsos aqui de dano elétrico, ritual, ataque, né? Pra Burst. Aqui em cima é mais 2 conjuntos de proficiência. Outro vão pra Hyperbloom barra Aggravate. Talento dela, ataque normal, não precisa upar. O E dela, não precisa upar. É muito, muito ruim upar o E dela, né? O segurar o E dela é horrível, né? Mas se você quiser dar uma upadinha ali pelo roleplay, pode fazer. O mais importante dela é o burst dela, é a ult dela, né? E a melhor constelação dela, consequentemente, é aquela que mexe na ultimate dela, né? A constelação 4 aí, que faz a ultimate dela melhorar mais. Mas Odin ia ser 6 dela, né? A constelação 6 dela já vem com 3 cargas ali, eu posso dar o E direto. Cara, ainda assim é ruim, a espera de segurar o E dela é muito ruim, não vale muito a pena. Não tende a valer tanta pena, tá? A melhor constelação dela é a 4ª. A 6ª não é ruim,
né? Se você quiser brincar de dar dano com ela, mas a 4 é a melhor constelação dela, com certeza, aqui, tá? Lisinha. Coloquei duas Raidens aqui, tá? Ela Carry, né? Ela mais voltada para dano, selo na situação. E ela Hyper Bloom, mais voltada para reação. Normalmente é C0, né? Não que C2 não possa usar, pode usar, tranquilo. Ela de dano aqui, né? E fazer Hyper Bloom ao mesmo tempo. Vamos lá. Melhores artefatos para Raiden Carry: ampulheta de ataque ou recarga, cálice de dano elétrico ou ataque, chapéu de taxa ou dano crítico. Ah, Odin, quando eu uso ampulheta de ataque ou recarga, cara, meio que tanto faz. Mas basicamente é o seguinte: se você tá usando um cálice elétrico, pode usar uma ampulheta de ataque mais tranquilo, né? Se você quiser usar um cálice de ataque, normalmente usa uma ampulheta de recarga, porque a recarga vai transformar em dano porcentagem para ela, que é como se fosse um dano elétrico, né? E aí você consegue usar uma ampulheta de ataque mais segura ali, tá? Você pode, se você for usar um cálice de ataque, usa uma ampulheta de recarga, tá? Se você for usar elétrico, pode usar de ataque ou pode usar de recarga, tanto faz. Mas se você for usar um cálice de ataque, usa uma ampulheta de recarga, que talvez vai ser melhor, tá? Chapéu de taxa ou dano crítico. Ah, o Raiden Hyper Bloom, onde você só vai usar o E dela vai explodir sementezinha ali o tempo todo. Proficiência, proficiência, proficiência. Ótimo custo-benefício, muito fácil de buildar, C0, tranquilo, só vamos. Conjunto Tier S pra ela, melhor, selo da insulação, ela pra ela carry, tranquilo, suavão, muito bom. Pra ela Hyper Bloom, Flor do Paraíso ou Sonhos Dourados. Flor do Paraíso é um pouco melhor, mas Sonhos Dourados tem melhor custo-benefício de farm, né? Você consegue Memórias da Floresta e tal. Tier A, dois conjuntos avulsos, né, de proficiência ou quatro trovão ali pra Hyper Bloom, tá? Pra carry é melhor selo mesmo, tá? Dá pra usar dois glad, né? Já fiz algumas análises aí que estão aí no canal com dois glad, né? Dois selo, dois reminiscência. Dá, mas quatro selo é o melhor que você deve buscar pra ela. Não precisa upar o ataque normal. Habilidade elemental 9, né? É o que vai aumentar já o level, o máximo de aumento de dano de ultimate que você vai dar pra equipe é no level 9. Não precisa estar no 10, mas se você gostar muito do boneco. E o burst dela no 10, tá? Melhor constelação dela, constelação 2, né? Muito forte. Constelação 3 dela também legal, mas constelação 2, muito forte. Bem acima do normal, uma das top constelações do jogo. Excepcional. Lembrando que você pode fazer ela buildada pra carry, né? Buildada de selo e tal, ampulheta de ataque, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico e ainda fazer a Hyper Bloom do mesmo jeito, né? Ela pode estar C2 fazendo a Hyper Bloom voltada pra carry, voltada pra dano, tá? Não tem problema. Ela continua bom, só que o substatus tem que valer muito a pena dos seus artefatos, né? Se você tá com substatus ruim, começando o jogo agora, né? Você tá usando um monte de artefatos ruinzinho, às vezes só tem 7 de dano crítico, 3 de taxa, vida porcentagem, a def. Cara, é melhor full prof ali, né? Que vai ter melhor custo-benefício pra você. Você só precisa do main status, proficiência, proficiência, proficiência e faz o Hyper Bloom, né? Pra ela tá de carry e ainda no Hyper Bloom, ela tem que estar com os substatus muito bons, muito em dia aí pra isso, tá? Excelente, muito forte. O boneco também tá sumido, quase ninguém usa, né? Ele é elétrico? Não, não é físico, ele é elétrico. É, vamos lá, coloquei 3 builds pro Hazor aqui. Físico, né? Que é o normal, todo mundo usa isso, né? Já usou isso no comecinho do jogo e tals. E o Gravate o Hyper Bloom, que ultimamente tem até mais destaque aqui do que o físico, né? Mas então aí, Hyper Bloom, ele é prof. É, a Gravate, ele é proficiência, dano elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico, vai ver várias builds de Aggravate e Razor aí na internet. Mas tem bonecos que fazem isso melhor do que ele, tá? Hyper Bloom e Aggravate. E ele físico, né? Ampulheta de ataque, cálice físico, chapéu de taxa ou dano crítico. É normalmente o que o pessoal faz pra ele aí. É, mas ainda assim, costuma ser pior do que as outras duas builds, porque é um Razor, né? Fazer o quê? Artefatos pra ele, pra Hyper Bloom, Flor do Paraíso, pra Sonhos Dourados, pra Hyper Bloom ao agravar, né, mesmo esquema, e pra ele físico, chama pálida aqui, 4 chamas pálidas ali é legal. Aí no Tier A, pra ele físico, 4 gladiador, ou 2 peças de dano físico e 2 de ataque aqui, né, conjuntos avulsos aí, sei lá, 2 chama pálida, 2 gladiador, né, e conjuntos de 2 peças de proficiência avulso pra Hyper Bloom ao agravate, ou trovão furioso aqui, né, pra Hyper Bloom ao agravate, tá? Talento 989, normalmente, né, o que pode ser sim. E melhor constelação dele é a constelação 4, coloquei aí, é a que tira defesa e tal. Ele tem outras constelações legais, né, aumenta dano, aumenta taxa, mas nada muito incrível assim no Razor não, tá, nada muito a falar. Me pergunto se ele agravate, se esse trovão furioso não seria um pouquinho melhor, né, pra ele ficar spamando o E dele ali,
dando o E dele carregado, alguma coisa assim, talvez. Poderia estar aqui no tier S. Mas assim, sinceramente, pouco usado. Não é uma build muito focada. Tá tudo bem, né? Tá tudo bem. Viajante Electro. Um personagem que a gente não vê muito também. Normalmente a gente vê só o Viajante Dendro, né? Mas ele existe no jogo, né? A gente já falou de Hazel, porque a gente não falaria de Viajante Elétrico, né? Boneco pouco utilizado também, mas vamos lá. É, Viajante Elétrico, eu coloquei a build Hyperbloom, a gravar e suporte dele, tá? Por incrível que pareça, a ult dele proca o Hyperbloom, né? É, normalmente no Hyperbloom, ele vai estar de ampulheta de recarga ou proficiência. Se faltar recarga para ele lutar o tempo todo, tem que ser recarga. Mas normalmente é proficiência, cálice de proficiência, chapéu de proficiência. No Agravete, mesma coisa, ampulheta de proficiência ou recarga, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. De suporte, suportezão, às vezes pra eula, bateria, né, aumentar a recarga do time, ampulheta de recarga, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico ali. Flor do Paraíso, melhor pra Hyperbloom, aumenta mais o dano de Hyperbloom. Ou Sonhos Dourados, melhor pra Hyperbloom, segunda melhor opção, mas é muito custo-benefício bom farmar junto com Memórias da Floresta, né, perde um pouquinho só de dano pra Flor do Paraíso, e também serve pro Agravate aqui o nosso Sonhos Dourados. Pra suportezão, 4 antigo ritual real, né? Às vezes você só ulta ali, aumenta 20% de ataque do time. Instrutor, né? Às vezes, sei lá, tá suporte de uma Rutal por algum motivo, ou de uma Ioimia, né? Vai aumentar ali a proficiência, também serve. E Memórias da Floresta, né? Às vezes pra tirar, você usa ele pra tirar resistência ali dos monstros, resistência de Dendro. Pô, interessante, né? Pode servir bem também. Ataque normal, não precisa upar. Habilidade elemental no level 7 já dá o máximo ali. De recarga pra rapaziada. Brush eu coloquei no 8, o dano dele é muito relevante. Pode ser no 9. Melhor constelação, ele tem algumas de destaque, mas tenha todas. Ela é de graça, né? Você vai lá, tu consegue pegar todas as constelações. De boa, você não precisa focar numa melhor, né? Se você tem todas. Parceira da Raiden aí. Ampulheta de ataque ou proficiência, né? Se ela tiver mais Hyperbloom, mais voltado pra Hyperbloom, em campo, batendo, balançando a varinha, né? Pode ser de proficiência. Ataque normalmente tende a ter um destaque melhor nela, cálice elétrico, chapéu de taxa ou dano crítico. Melhor conjunto pra ela, 4 sonhos dourados, né, ela tem passiva que transforma proficiência em dano. No tier A pra ela eu coloquei 4 trovão furioso, influencia no dano também das reações dela, bem interessante. Ou 2 conjuntos voltados pra substatos poderosos, né, 2 conjuntos de trovão, 2 de glad, 2 de reminiscência, né, 2 assim, avulsos, vai servir bem aqui pra ela. No tier B eu coloquei 4 Flor do Paraíso, se ela tiver numa build focada ali em Hyperbloom e tals, dá pra servir. Ou 4 Selo da Insulação numa build focada no Burst dela, também dá pra servir, né? Mas são builds mais específicas, né? É melhor talvez uns Sonhos Dourados mesmo no Hyperbloom ali, já que você pega uns Agravate de vez em quando. Mas isso aqui é bem específico, mas serve também, tá? Em algumas builds. Talento, coloquei o ataque normal dela no 1, se quiser upar um pouquinho pode, não vai fazer tanta diferença. A habilidade elemental dela tá no 9 e o Burst dela tá no 9, tá? Melhor constelação dela, coloquei a C6 aqui, dei um destaque pra C6 dela. Ela tem outras boas, né? Tem a constelação que aumenta a habilidade elemental dela, que é interessante. A C2 dela, bem interessante. Mas a C6 dela é o foco, é o que deixa ela bem quebrada aqui, né? Aumenta bastante o dano dela aí, no geral, né? Da nossa raposinha. Certo? E aí, Miko? Bom, finalizamos com a raposinha. É, lembrando, eu posso ter errado alguma coisinha aí, eu posso ter esquecido alguma coisinha. Tipo, na Raiden eu falei que ela transformava em dano porcentagem, né? Mas é dano elétrico, é a mesma coisa, tá? É a mesma coisa, sinceramente. Os dois entram no mesmo cálculo de dano ali, né? Só que dano porcentagem influenciaria também dano físico. Mas, no geral, eu acho que é isso. Acho que vai servir bem pra vocês, é um ótimo guia aí pra guiar vocês. Lembrando, guia de armas vai estar aí na descrição, né, do vídeo. Vocês podem ir lá ver os espadões, né? Ah, eu quero saber qual é o melhor espadão pro Hazel, né? Tem lá até Hazel Hyperbloom, tá? Vai ter lá tranquilão pra Dory. Melhor lança pro Sino, melhor lança pra Raiden. Melhor catalisador pra Yemiko. Vai tá tudo aí na descrição. Tamo junto, bobos. Espero ter ajudado. Valeu, até a próxima. Falou. Fui.